Primeiro comercial do presidente Jair Bolsonaro no PL já está pronto e já aparece nas redes sociais. O comercial está previsto para aparecer também na TV. Assista como ficou. Por que que o pai e a mãe muitas vezes é chato? Porque ele fala a verdade para vocês. E olha, tem que ser assim. Os teus pais são aqueles que dão a vida de verdade por vocês. Por que não ouvi-los? A família é a base da sociedade. Você vai se orgulhar lá na frente dessas pessoas que te botaram na linha lá atrás. Sem pandemia, sem corrupção, com Deus no coração, seremos uma grande nação. E você, o que achou? Deixe aqui nos comentários a sua opinião. Até a próxima. Tchau!